Fala meus amigos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como pagar a fatura do cartão Mercado Pago. Eu vou estar mostrando para vocês nesse vídeo, passo a passo, como pagar a fatura do cartão Mercado Pago direto do aplicativo do Mercado Pago. É muito simples estar pagando a fatura do cartão Mercado Pago. Aqui pelo aplicativo você consegue estar fazendo isso e eu vou mostrar para vocês nesse vídeo agora mesmo como estar pagando a fatura do cartão Mercado Pago. Bom pessoal, vamos lá, sem enrolação galera, já abri aqui o aplicativo do Mercado Pago e eu vou mostrar para vocês agora mesmo como está fazendo o pagamento da fatura do cartão. Primeiramente, o que você precisa saber, você tem que ter o saldo da sua fatura aqui dentro do Mercado Pago, tá? Então você precisa ter um saldo da fatura do seu cartão aqui, o saldo no Mercado Pago. Se você não tiver ainda, você vai entrar em outro aplicativo, fazer a transferência Pix aqui pro Mercado Pago, para a gente estar fazendo esse procedimento de pagamento de fatura, ok? Então beleza, entendendo tudo isso, você estando com saldo aí, você vai clicar nessa opção preta do meio aqui, tá pessoal? Clicou aqui galera, onde eu estou marcando para vocês aí, tá? Clicou, vai aparecer duas opções aqui para vocês, tá pessoal? Vai aparecer o limite do cartão de crédito e a sua fatura que está em aberto, ou seja, essa fatura que você quer fazer o pagamento, beleza? Galera, pode ser que muda algumas coisinhas depois, às vezes tem atualização e muda algumas opções. Mas o procedimento aqui vai ser a mesma coisa para você fazer o pagamento da fatura do seu cartão de crédito, tá? Aqui, pessoal, vocês vão clicar, pessoal, do lado aqui, ó, na segunda opção, ó, fatura em aberto, tá? Essa opção aqui que você vai estar clicando, tá, pessoal? Clicou nessa opção, vai aparecer aqui, galera, o dia do vencimento do seu cartão. Então aqui, o meu vai vencer dia 23 de abril, tá? Hoje é dia 3 de abril, o dia que eu estou gravando esse vídeo. Então aparece aqui para mim abaixo, pessoal, antecipar pagamento, tá? Então aparece aqui para mim estar antecipando o meu pagamento. Se você está pagando a fatura do seu cartão Mercado Pago no mesmo dia, já está vencendo hoje, vai aparecer aqui provavelmente pagar a fatura ou efetuar pagamento, alguma coisa do tipo, tá? O meu tá escrito antecipar pagamento porque eu tô pagando bem antes da data do vencimento, tá, pessoal? Então, aí você vai ver o seguinte, você vai clicar nessa opção azul aqui, ó. O meu tá escrito antecipar pagamento, o de vocês pode ser que esteja diferente, pagar fatura, efetuar pagamento de fatura. Então aí, depende também das atualizações que tem também, beleza? Vou clicar aqui em antecipar e agora vai aguardar recarregar aqui, tá? E aqui, pessoal, quanto você quer pagar? A minha fatura, pessoal, é R$ 18,15. Eu posso estar pagando um valor menor, por exemplo, eu posso pagar um pouco hoje e depois pagar o restante depois. Eu vou pagar o valor total. Aqui você vai colocar o valor total da sua fatura, tá? Então, ó, R$ 18,15 de fatura. Clicar aqui em continuar. Aí, galera, vai aparecer aqui, ó, confira se está tudo em ordem. Aí aqui você vai ver se tá tudo certinho, o valor do pagamento certinho, tá tudo ok? Você clica em continuar, vai aparecer outra tela aqui, galera, é só aguardar novamente, tá? Então é só você aguardar. Aqui, galera, você pode estar pagando pelo crédito ou pelo débito, tá? Pelo crédito aqui, pessoal, não tem como, tá? Só pelo débito mesmo, que é o saldo que você tem aí na sua conta, ou você pode estar pagando pelo Pix, ó. Usar QR Code e tá fazendo pelo Pix, também tem como você fazer o pagamento, ó. Pix, copiar e colar. Use outro app para poder pagar. Ou seja, galera, às vezes, como eu falei para vocês que precisa ter o saldo aqui direto no Mercado Pago, às vezes nem precisa ter. Tá vendo que tudo passa por atualização? Antes não tinha essa opção. Então, se você clicar aqui nessa opção gerar código Pix, você pega o código Pix, entra no seu aplicativo de outro banco e pode estar fazendo pagamento por lá. Mas como eu já tenho um saldo aqui, ó, é só deixar a opção débito, clicar em pagar. Clicar aqui, pessoal, colocar sua senha ou sua digital, vai aguardar, aqui ó, processamento de pagamento, prontinho, pessoal, acabei de pagar a fatura, ó, pronto, seu pagamento já foi aprovado, então já paguei a fatura do meu cartão do Mercado Pago. Então é dessa forma que você consegue estar fazendo aí o pagamento da fatura, tá? Vou até voltar para o início aqui. Então, espero ter ajudado vocês de alguma forma. Se eu te ajudei, não se esqueça de deixar o seu like, tá se inscrevendo aqui no canal, porque é muito importante para o crescimento e você também me incentiva a trazer cada vez mais conteúdos aqui para vocês, ok? Valeu, tamo junto e até um próximo vídeo.